Olá pessoal, tudo bem com vocês aqui? Professor Paulo aqui na área, novamente com vocês. Eu queria conversar agora com vocês um pouquinho e explicar de novo o que é verbo. Na última aula vimos que verbo é ação, né, gente? Verbo seria os nossos atos, nossas ações. Por exemplo, aqui o verbo correr. O meu personagem aqui está correndo, certo? Então é uma ação. Parar, verbo parar. Estão lembrados disso aqui, pessoal? Não pode esquecer, verbo é muito importante. É uma classe de palavra talvez mais importante da nossa língua, tá? Olha só, pessoal, estou aqui correndo, fazendo a ação do verbo correr. Verbo é ação, mas o verbo, pessoal, também pode ser coisas diferentes, como fenômeno da natureza. Verbo, por exemplo, chover. Olha como que o tempo tá mal aqui, pessoal. Tempo de chuva, de frio. Então o verbo chover, nevar, certo? Mas toma cuidado, pessoal. O fenômeno da natureza, por exemplo, o meu personagem não pode chover, no sentido básico. Então, é só a natureza que faz. Ventar, certo? Então, pessoal, a natureza também faz verbo. Chover, ventar, nevar, amanhecer, anoitecer. Tudo bem? Mas alguns verbos, pessoal, por exemplo, o verbo tremer. O meu personagem pode tremer, eu posso tremer, mas a terra também pode tremer no terremoto. Então também esse verbo serve para os dois, tanto para a natureza como para pessoas como eu. Tudo bem? Mas então voltando, verbo chover, certo? Ventar, anoitecer, nevar, entardecer, anoitecer, amanhecer, todos fazem parte de verbo. Tudo bem? Só que isso não são feitos por pessoas. Ok? Então, pessoal, vocês estão entendendo então, né? A natureza também faz verbos. Não pode esquecer isso daí, então. Verbos também são fenômenos da natureza. Os verbos podem servir para isso. Tudo bem? Por exemplo, olha só, o verbo nascer ligado às plantas ou e às pessoas também. A semente nasce e as pessoas também nascem. Os animais, os seres vivos morrem. Tudo bem? É também algo que acontece conosco. É também o verbo morrer. Tudo bem? Então, isso também ocorre na natureza e nas pessoas. Então, pessoal, não é também um verbo, esses dois. Ok? Repetindo, verbo, fenômeno da natureza. Ok? E olha só que vista bonita, hein, pessoal? Olha só que lindo. Eu gosto desse joguinho, pessoal, porque olha só que fazenda legal, pessoal. Ó, o pato, a galinha. Deixa eu roubar um aqui pra mim. Será que eu posso? Opa, aqui roubar um pra mim aqui, professor. A galinha aqui, em inglês é hen. Pessoal, olha só sendo atacado aqui pelas galinhas. Deixa eu largar aqui. Eu vou fugir. Pessoal, lembrando então, fenômeno da natureza são verbos, ok? Fazendo então exercícios e dúvidas, falar aqui comigo diretamente, certo? Verbo é ação e fenômeno da natureza. Não pode esquecer de lembrar disso, tudo bem? Olha só, o professor vai pegar essa pedra. Então o verbo pegar, encontrar, verbo professor Paulo encontrou pedras, está recolhendo, recolher, pegar, chover, fenômeno da natureza, verbo, não esqueçam disso. Tudo bem? Vou mostrar o que acontece aqui. Ah, olha só, dá para dar soquinho aqui. Oh, professor Paulo agora pode dar aí soquinhos aqui. Certo? Abraço, pessoal. Olha só que mundo livre aqui, hein, gente, para eu poder explorar aqui com vocês. Certo? Abraço aqui, pessoal. Fazendo a lição aqui. E admirando um pouquinho o mundo, pessoal. Esse mundo aqui é muito bonito de se ver, apesar de estar nublado. Quando está
Pessoal, olha que engraçado aqui. Vocês sabem o que é isso aqui, né? Ai, meu Deus do céu, professor. Cada bobeira, hein? Tchau. É que os animais deixam aqui, tá? Não sou eu não, tá? São os animais que deixam aqui seu presente. E pessoal, por que pareça, aqui no joguinho eu posso pegar isso daqui. E que o que eu posso fazer? O que você vai fazer com isso, professor? Eu vou guardar para fazer esterco, para fazer adubo para as plantas. Então até isso aqui serve. É legal, pessoal, esse joguinho por isso, porque muitas coisas dá para você aproveitar. Tudo bem? E tchau, pessoal. Olha só que nojo, pessoal. O professor Paulo segurando isso. Larga isso. Como que larga isso daqui, pessoal? Ah, tá certo. Tchau, pessoal.